E aí, galerinha do YouTube, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre a raça Bulldog Serrano. É um cão dócil e meigo, ama ficar ao lado de crianças ou com qualquer outra pessoa da casa. É um grande guardião e muito equilibrado. Uma raça criada e desenvolvida no Brasil. Sua genética vem do Bulldog Campeiro, com outros Bulldogs que vieram da Europa. Esse cão é muito forte e pesado. Foi muito usado em antigos abatedouros que antes ficavam na região sul do país, hoje eles ficam em Mato Grosso do Sul. Muitos confundem o Bulldog Serrano com o Bulldog Campeiro, apesar de ter uma história parecida e ancestrais em comum. Não é a mesma raça. Bom, galerinha, 5 dicas sobre o Bulldog Serrano. Mesmo sendo braxéfalo, essa raça precisa de muito espaço. Se não tiver espaço, caminhe com ele pelo menos 20 a 40 minutos por dia. Faça a escovação dos dentes pelo menos 2 vezes na semana. Limpe suas dobras perto do focinho para evitar germes e bactérias. A ração tem que ser balanceada e com ótimos nutrientes para a sua musculatura. Escolha uma ração específica para bulldogs. Cuidados importantes sobre o Bulldog Serrano, como focinho, obesidade, displasia de quadril e artrite. A altura do macho de 48 a 53 cm, a fêmea de 46 a 50 cm. O peso do macho de 31 a 40 kg, a fêmea de 30 a 35 kg. Idade de 10 a 12 anos. Não tem psicólogo melhor que uma lambida de cachorro no seu rosto.